Oi, eu sou a Jenny, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você tiver a fim de uma conturbada rede online com muito ouro e dinheiro, é comigo e com o meu parceiro. Contas turbadas no PS4, PS5 e PC é comigo. Meu zap para contato tá na descrição do vídeo. E já no Xbox em geral é com o amigo e parceiro Christian Rockstar Player, link do canal do parceiro e também zap para contato na descrição do vídeo. Galera, muito em breve vai vir um novo modo das armas aqui pro Red Dead Online, já confirmado pela Rockstar. O modo das armas eu acho muito divertido e também importante para os iniciantes aqui em Red Dead Online. A Rockstar acertou em cheio porque a parada é muito divertida, dá para você jogar sozinho, dá para você jogar com seus amigos ou com outros jogadores aleatórios. Eu prefiro jogar com outros jogadores ou com meus amigos, tá? Não gosto muito de fazer sozinha não, porque tem hora que o negócio aperta tanto que a gente tem que tomar tônico e precisa de ajuda, né? Mas é um negócio bem legal que você pode ganhar dinheiro, XP e também ouro. Então acaba sendo interessante, né? Porque quando a Rockstar coloca alguma coisa aqui no jogo que não pague muito bem, a galera perde logo o interesse, né? E quando paga bem e ainda mais é divertido, todo mundo curte. Com esse novo modo das armas aí que veio anteriormente e a Rockstar colocou, foi bem legal e bem aceitável aqui pelos jogadores de Red Dead Online. Só que agora a gente vai ter um novo modo das armas temático, tá? Chegando no dia 21 de dezembro a 5 de janeiro. E vai ser aquela mesma coisa, galera, da gente estar indo lá no correio e pegar o Telegrama para poder ter acesso a esse novo modo das armas. Mas uma coisa que eu tô em dúvida é que está dizendo aqui na notinha oficial da Rockstar que vai ser novos mapas temáticos de as armas em 21 de dezembro. Se vai ser temático, então vai ser uma parada especial de Natal aí, né? Da atualização natalina do Red Dead Online, né, meus amores? Que a atualização de Natal vai vir terça-feira agora que vem, tá? Vai já cair a neve aqui pelo mapa inteiro. E aí, olha, vamos ter novos mapas, armas temáticos também de Natal. Eu não sei se esse novo modo das armas vai ficar aqui, tá, galera? Mas eu acho que vai ficar, vai permanecer. Eu acho que eles vão fazer de cara uma parada temática, né? Com neve e tudo mais de Natal, especial de Natal, assim como a gente teve também o modo das armas especial de Halloween. E os novos mapas, meus amores, que a gente vai estar podendo jogar o novo modo das armas temático é em Coulter, tá? Aquela parte lá de cima da neve. Eu quase não vou lá por causa da neve. Não tem muita coisa também, né? Cidade de Rhodes, olha só, cidade de Rhodes, amo demais, tô sempre passando por lá. Também o rancho Hanging Dog. Não sei onde é que fica esse rancho aqui, não, meus amores. E também no rancho Esmeralda, estação Esmeralda, a gente vai estar jogando em todos esses mapinhas aqui novos, galera. Principalmente vai estar nevando, né? Vai ficar bem difícil e você vai precisar usar o seu frio impiedoso para se esconderem. Olha só o que que tá dizendo aqui na nota oficial da Rockstar. Mas não só isso, não é só o frio que vai dificultar aí, não. O negócio vai ficar bem mais sinistro e difícil porque vai aparecer Sussuaranas, lobos. Sussuaranas já é uma peste, né, galera? O bicho difícil da gente estar matando. Aí vai vir também lobos, ursos. Nossa, então vai vir muita coisa aí pra gente jogar nesse modo das armas e com certeza vai ser bem difícil, né? Eu acho que dependendo do mapa, do local onde você estiver jogando, aí é que vai aparecer os sussuaranas, os lobos e também os ursos, porque é a mesma coisa aí que tá no que teve no Halloween, né? Tinha mapa do Halloween que aparecia cachorro, tinha outro que aparecia já sussuarana, então dependendo do local onde você estiver jogando é que vai aparecer esses animais aí, ou não, né? E você achava que só ia ter isso pro negócio ficar difícil? A Rockstar vai acrescentar mais uma locomotiva temática, deve ser de Natal, né, meus amores? Que vai fazer parada na cidade de Rhodes e também do Rancho Esmeralda, trazendo vários bandidos aí pra gente ter que estar matando. Olha só que difícil que vai ficar, né? A Rockstar não vai querer dar premiação assim de graça, de boa, né? Mas vai ser bem divertido, galera. E por essa dificuldade toda, a Rockstar ainda vai dar um presentinho pra gente. Se conseguir chegar até a última leva de inimigos, né? Que é a rodada 10 de qualquer mapa, as armas festivo. Você vai ganhar uma oferta de 50% de desconto em qualquer arma. Olha só, deveria ter uma coisa, uma bonificação, né?
mais até, tipo, um pouco mais de ouro, um pouco mais de dinheiro, quem sabe, né? Sabe uma coisa legal que vocês podem fazer, meus amores? É se inscrever no canal e deixar seu like para ajudar aqui no meu trabalho. Sua inscrição ajuda demais no crescimento deste canal e o seu like ajuda demais também na divulgação deste vídeo. E eu vou curtir pra caramba esse novo modo As Armas aí da atualização de Natal do Red Dead Online, né? Porque a atualização de Natal, galera, começa oficialmente terça-feira que vem, porque já vai cair a neve e tudo mais. E dia 21 de dezembro a 5 de janeiro a gente vai ter esse modo As Armas aí especial de atualização natalina aqui no Red Dead Online. Eu já gostei, né, do normal quando veio. O modo especial aí de Halloween das armas foi muito divertido, né? Pagou muito bem também. E a gente vai ter esse aí novo modo As Armas especial de Natal, que vai ser muito bacana. Mas uma pena que a gente não vai ter aquela atualização incrível, maravilhosa, né? Que a gente imaginou aí. Realmente a Rockstar tá dizendo, olha só, a gente tá botando um novo modo As Armas aí, a gente tá trabalhando em alguma coisa. Mas na verdade não tá trabalhando coisa nenhuma, né? Vai ser uma atualização de Natal bem fraquinha, porque enquanto o Red Dead Online vai ficar quatro semanas com a mesma atualização semanal, o GTA vai ganhar dia 15 de dezembro uma atualização bem bacana. E não tem como a gente ficar feliz diante de tudo isso que a gente tá vendo acontecer aqui com o nosso Red Dead Online. Realmente é uma pena. Mas é isso que vai ter de atualização de Natal aqui pro Red Dead Online, galera, oficial aí pela Rockstar, vai vir nesse novo modo As Armas, pelo menos isso, né, já que a atualização de Natal vai ser algo bem fraquinha. Deixa a opinião de vocês aí nos comentários, meus amores, tá? Obrigado por assistir o vídeo até agora, valeu demais!